What'd you buy? É, ué, mais fácil. Não, por enquanto não. Tô filmando. Escondeu a falação. É. Mas o povo. O povo falou que não queria, rapaz, música. Ah, é, mano? É. Tinha comentários? Tinha. O povo é exigente ainda. Você vai me pisar, minha égua, lá que você vai ver. Como que eu vou pisar? Com essa tua manta aí. Ah, não, eu mandei o Mário pro João pôr as duas novas. Ah. Mas sabe o que é que o João, ô Mário? Bingo tem um lombinho redondo. Na verdade, ele não tem cernelha, né? É, então. Ele é a cernelha dele é redonda e os boi pesados. Mas pisa menos, sabia? Hã? Pisa menos, eu acho. Será que... Ela sempre dá uma rodadinha, mas eu acho que eu aperto bem. Tem que apertar bem, bem apertado. Mas você pode ver, eu não vi, mas ele caleja, é porque fica dias sem laçar. Começar a laçar, caleja. Se fosse pra laçar dele, eu laçava. Uhum. A minha, dá os valores. Os outros vão com o bar, posso pegar aquele maluquinho meu, né? Pode pegar, não, pega o meu nela. O que... O que esse aqui tá usando? Maluco também. Só que o senhor só vai pisar. Ó, é o maluco que ela sabe. Não, só depende se a rédea for boa, não tem erro não. Já amarra, não põe essa daqui não. Pode pôr? Você põe a sua. Ela tá em cima, eu peguei a gamarra. Pega, põe essa gamarra nele então. Pegamos tudo. Só pra atrapalhar minha filmagem. Hã? O que é? Ai. Ó o pau lá na frente, Vitinho. Oi. Vai, Vitinho, até o fim, filho. Oi.
ai, ai. Ai, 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 ai. Wait. Hey!
Hey!